aqui no Bardalos. É com muito carinho que nós recebemos todos e todas para fazer uma noite cultural, uma noite artística e também uma noite política, né? Levando em consideração todo o contexto que nós estamos vivendo de pandemia, do contexto do governo Bolsonaro. E a gente também está aqui, além de cantar, de comemorar os 100 anos, mas também para lutar. Lutar pelos próximos 100 anos até chegar à Revolução Brasileira. Tá certo? Então, vamos iniciar aqui a nossa noite. Eu sou Angélica Medeiros. É um prazer estar aqui com vocês. Eu vou recitar uma poesia 2020. A essa altura, temos direitos alcançados e sobre o verde e amarelo, o sangue das nossas irmãs na luta contra o patriarcado. Não adianta voltar pra pia. Não tem sabão que apague o sangue de Joana D'Arc. Tá marcado na memória. Haverá luta enquanto não alcançarmos a vitória. Salve Berta Luz, a Coquim, irmãs que marcaram a nossa trajetória e mudaram todo o curso da história. Celina Guimarães, artigo 17. Ah, se Frida soubesse que foi capitalizada, ao invés de direitos, nos deram camisetas com Girl Power estampada. Safada, mesmo sendo vítima culpada, procura a chuva, quem manda ser mulher vivendo mal, e pros meus já avisei. Segura tua cabrita que meu bode tá solto. Meninas são culpadas por serem estupradas, ainda vidas pra eu ficar calada. Chamada de extremista por não ser mais uma recatada. Seja anual da quebrada, cansei de ser usada e sexualizada. Sou bem mais do que um corpo, mas aqui é minha morada. Então respeita, respeita as minas e não só tua mãe ou namorada. Encaro o machismo a cada passo, por onde passo eles me olham e querem me comer. Como se fosse um banquete pra ter prazer. E jogo os restos quando goza, como se aqui não habitasse. Minha lírica é pesada, porque eu já tô exausta de tanta intriga por um pedido que é meu. Mas ando preocupada com a sociedade. Presente genocídio é a realidade. Os pregam com a mão, não sua religiosidade. O pecado habita as igrejas e não só os bares. Em suas casas, mulheres clamam por piedade. Companheiros homossexuais. Quero viver, mas me leve desse mundo tão caótico. Querem me controlar, tudo que fascista, robótico. Governo sua maltrata, bons, ainda caiu sua máscara. Queremos livre, vou ser forte, quero educação, não quero forte. Já entendi, o inimigo de quem tá na mesa não é a educação que leva a ver esperança, não permite a alienação. Pra esse sistema eu digo não, e quando o povo se unir, homofóbico, fascista, racista, machista, não passarão. Partido despente nem mesmo do Brasil. Mas quem contar a história do nosso povo e seus heróis tem que falar dele ou estará mentindo. Ferreira do Ar. Não existirão mais farmácias privadas, nem planos, nem seguros, pois será proibido pagar por saúde quando pacientes perderem a paciência. Leitos deixarão de ser propriedade de uns poucos. Na fila única, classe, cor de pele, gênero e orientação sexual não determinarão quem vive e quem morre. Porque nenhuma pessoa, nenhum povo mais, será classificado pelo Estado como matável. Quando pacientes perderem a paciência, o lucro não vai mais definir doenças. Ninguém vai mais engolir junto com os comprimidos as péssimas condições de vida e trabalho. Porque não haverá mais opressores e oprimidos. Quando pacientes perderem a paciência, acabará a exploração do trabalho e da natureza. E vírus nenhum se espalhará ou surgirá. Por causa de jeitos doentios de se viver, já que a maior incubadora das tragédias naturais, o capitalismo, será destruída a marretadas. Quando pacientes perderem a paciência, não existirão propagandas de remédios nem de alimentos. Será tamanha a clareza das pessoas sobre seu corpo que a palavra prescrição será abolida do dicionário. Todo e qualquer tratamento será decidido em conjunto, quando pacientes perderem a paciência. Muitos intelectuais ficarão sem chão ao verem que o problema central não era a administração, que as grandes soluções não eram humanização ou formação, avaliação e regulação. Ficará claro que o melhor dispositivo de gestão é a revolução. Quando os pacientes perderem a paciência, além de palmas, profissionais receberão respeito e condições e contratos de trabalho. Fundações e EBSER serão apenas letras e palavras indecifráveis de papéis amarelados. No museu do nosso passado precário,
quando os pacientes perderem a paciência. Não haverá mais abismos nem hierarquias, nem gritos, nem silêncios, nem prisões, nem diferenças. Os pacientes é que serão os deuses quando perderem a paciência. Quando pacientes perderem a paciência, numa reunião qualquer de centro comunitário do bairro, serão decididos os rumos da ciência. Boa noite, camaradas. Feliz aniversário do nosso centenário. É uma alegria estarmos aqui completando 100 anos do nosso partido. Queria agradecer a presença de todos e todas as pessoas que fazem parte do partido, que militam, que simpatizam. É uma alegria muito grande. Mas também é um desafio grande para a gente. A gente sabe que a história do nosso partido não foi uma história fácil. É uma história de resistência, é uma história de desafios. 100 anos de vida e 100 anos que foram sempre ao lado da classe trabalhadora em luta contra opressões das formas mais variadas que existem no Brasil. O partido sempre teve isso como norte e sempre buscou essa direção. Por causa disso também, sempre foi perseguido, passou muito tempo na ilegalidade, precisou se reconstruir, precisou se transformar, precisou se atualizar. A gente sabe hoje em dia que está numa situação difícil, a conjuntura está muito complicada e simplesmente a nossa existência já é um exemplo de resistência, um exemplo de luta, um exemplo de garra. O partidão continua firme e, como vocês estão vendo aqui, ainda que a gente seja pouco, que seja em número limitado, mas a nossa luta é importante e nós estamos reconstruindo todo esse processo histórico. Aqui no Rio Grande do Norte, estamos conseguindo avançar, a gente está reorganizando internamente, estamos com os nossos militantes de coletivos, militantes orgânicos, militantes e camaradas de todo o partido. É verdade que atualmente não conseguimos ter a força e a garra e o poder organizativo que a gente queria, mas é importante frisar que no nosso horizonte a gente vai ter que estar presente ao lado da classe trabalhadora, ao lado de quem luta por realmente um Brasil justo, um Brasil igualitário, sem nenhuma forma de opressão, sem nenhuma forma de exploração. E é nesse rumo, é nesse norte que a gente não apenas comemora o nosso centenário, mas que a gente se inspira para ampliar a nossa força e a nossa luta. É isso, camarada. Feliz aniversário e vamos em frente. Essa mulher muito importante para a gente, né? Que foi a primeira exilada, que foi a mulher que lutou na reconstrução do partido contra os liquidacionistas e que até a sua morte ela estava defendendo, né, o comunismo, aquilo que acreditava. Vamos ver, né, como ficou a nossa arte. Vamos abrir, né? Me ajuda, desafio. Essa arte a gente encomendou com a camarada Tá, inclusive sigam ela aí. Como é o perfil dela? Acho que é Azul Preto, né? Azul Preto. Sigam lá, porque ela é muito brava. Aí, ó que maravilha. A salva de palmas pra Ana. Nossa bandeira agora, né? Porque... Uhul! Feminismo classista, futuro socialista. Feminismo classista, futuro socialista. Feminismo classista, futuro socialista. Uhul! Feminista, não abro mão do socialismo e da revolução. Sou feminista, não abro mão do socialismo e da revolução. Oito camaradas novamente. Vou falar uma coisa breve, né? Como o Romulo já introduziu aí, Minervino foi o primeiro candidato negro à presidência, uma liderança importante que agregava povos de campo e de cidade, né? A gente não pode esquecer disso. Eu acho que a unidade é uma coisa muito importante que o partido traz para a nossa experiência aqui no Rio Grande do Norte, em comparação a outras frentes de luta antirracista e de luta de gênero também. Né? A gente sabe que é importante o protagonismo, a gente sabe que é importante a identificação, mas a gente vai além disso, né? Em nenhuma atividade, em nenhuma missão da gente, a gente vai sozinho, né? A unidade é uma coisa muito respeitada.
Eu acho que eu queria agradecer aos meus camaradas por respeitar isso, por fazer isso, porque esse é um esforço diário. Todo mundo aqui sabe que a gente não está 100% pronto, mas é esse compromisso com a autocrítica que faz com que a gente esteja bem mais avançado, né, do que outras propostas. E aí eu acho que, enfim, o Minervino ele tenta trabalhar uma perspectiva de luta antirracista, né, que não se separa da exploração de classe. Isso significa dizer que a gente não quer poucos pretos no topo, né? Porque se existe um topo, existe uma base que está sendo massacrada, e para a gente isso não tem nada a ver com solidariedade, com sororidade, nem com Black Money e afins. Então, isso não nos interessa, isso é conversa para boi dormir, e isso está matando muita gente. Da mesma forma que eu quero saudar os meus camaradas que estão comigo no Minervino e os coletivos que nos apoiam, né? Eu quero saudar também as lutas indígenas, que não estão no Minervino, mas que também passam por um processo de racialização importante e que tem uma parceria massa em várias atividades do PCBRN, né? Que é um partido que a gente sabe que onde chega tem um compromisso e a seriedade de estar se propondo atividades que não tem um fim ali politiqueiro, enfim, imediato, né? A nossa proposta é outra, a nossa ambição é outra. E é isso, vamos em frente, unidade, obrigada. Valeu! Saudações, camaradas. Boa noite a todas e todos. Então, estou aqui representando o coletivo feminista classista, Ana Montenegro, né? Vou tirar a mão, né? Porque eu fico meio cega. Melhorou. Dizer que é um prazer, né? Uma satisfação gigante estar aqui comemorando os 100 anos do partido, né? 100 anos do Partidão, que é 100 anos de muita história, 100 anos de muita luta. E a gente tem muito prazer, muita honra de fazer parte, né, dessa história. As mulheres, né, do CFCAM, elas estavam presentes desde a fundação do partido e construíram nessa história. Companheiros, vou dizendo, não sei se é partido ou frente, não sei qual é o mais frio, não sei qual é o mais quente, mas política e poesia alargam a vida da gente. A vida segue seu curso e temos de navegar. Obrigação de poeta é voar sem decolar e virar pelo avesso coisa a regulamentar. É nas ondas desse mar que o assunto se acha, se fabrica um pão poesia, às vezes só dá bolacha, se relembra, se anuncia, se alisa e se escracha. Acautelai-vos dos falsos poetas que vêm até vós vestidos em mantos de pureza, mas não passam de burgueses vorazes. Não vos deixeis cair em tentação de arte pela arte, mas livrai-vos do mal. Amém. Poesia, prazer, amizade e humor na conjuntura que for. A treva. Meu nome é Marcelo Maio de Mello, eu me identifico como plebeu, republicano, democrata popular, cidadão de esquerda, socialista, comunista, pluralista e seguidor do DETRAN. Sempre a esquerda, não ultrapasse pela direita. Sou seguidor do DETRAN. Então, eu estou aqui em Natal, na casa do companheiro Luciano de Almeida, que foi preso político comigo. Eu passei 8 anos, 43 dias e 19 horas na prisão. Entrei com 27 anos, saí com 35. Conheci pessoalmente 27 pessoas
entre assassinados sob tortura e desaparecidos políticos. E agora, nessa hora do bolsonarismo, eu entrei na esquerda com 16 anos, entrei no PCB com 17 anos, estou completando 78 anos, então estou com 61 anos de esquerda no Brasil. Então, continuo pela esquerda, sempre a esquerda não ultrapassa pela direita. Então, eu estou aqui. Se a China inventou o socialismo de mercado, eu inventei a poesia socialista de mercado. Então, eu edito livro de poesia e não boto em livraria. Então, eu estou aqui com um livro que é Litera Vida, Histórias e Casos. É um livro que tem histórias de humor durante a ditadura. É Riso nas Trevas. Histórias cômicas dos comunistas de Caruaru. E história da prisão, que é caldo de cadeia. E como nem só de política vive um homem, também tem história de uma criança descobrindo o mundo e história de realismo fantástico. Então o título é Litera Vida, Histórias e Casos. Eu estou aqui com o camelô do livro. Agora eu queria concluir essa história com dois poemas sobre isso. Em 1990, inventaram esse negócio que não tem mais esquerda e direita. Aí eu fiz um poema de resposta a isso. E antes desse poema, eu vou dizer um poema que eu fiz na prisão em 1974. Eu era companheiro de Juliano Siqueira e do Luciano de Almeida. Passei 8 anos com eles, passaram 9. Que é: quem o fará? Purgar os erros, lembrar os mortos, fecundar os sonhos, festejar as vitórias. Se não fizermos isto pela nossa história, quem o fará? Aí, quando acabou a União Soviética, inventaram que não existia mais esquerda e direita. Agora era modernidade, pós-modernidade, aí eu dei uma resposta a isso com esse poema que eu vou dizer para encerrar. Agora, antes de encerrar, eu queria dizer um poema não político, para não pensarem que eu só digo poema político, tá certo? Então, esse poema é o seguinte: as nossas bandeiras devem estar sempre içadas, inteiras e limpas. As nossas bandeiras não são para ficar o ano todo guardadas, expostas apenas em dias de festa. Elas devem tremular sempre no alto dos mastros e nas nossas andanças de cada dia. Assim, passando de mão a mão, de geração a geração, as nossas bandeiras irão ficando gastas. E de tempos em tempos, nós as substituiremos por outras iguais de panos novos. E elas se olharão como fazem os avós e os netos. E ficaremos todos satisfeitos vendo as nossas bandeiras renovadas, desfraldadas, inteiras e limpas. Agora eu queria dizer um poema que eu sou jornalista da época da máquina de escrever. Aí eu entrei na informática e me defrontei com o Facebook. Então eu fiz um poema informático que faz parte do meu livro, Marco Poemídia, que é uma cantada informática, porque eu sou discípulo do Barão de Tararé, Aparício Torelli. Se você não conhece, procure, que era um comunista humorista, que é uma conjunção rara. Então eu sou discípulo de Aparício Torelli, Barão de Tararé. Então, quando eu saí da máquina de escrever para o computador, eu escrevi esse poema, Macro Love. Não quero ser para você apenas arquivo sem nome, subdiretório, backup ou resto na lixeira. Nem pretendo só inserir o meu pendrive no seu drive. Desejo ser janela, ajuda, documento mestre, atalho, ícone principal entre os seus programas favoritos. Mantenha sempre aberta a sua caixa de entrada, que eu saberei clicar direito o seu mouse e penetrar nos seus periféricos, ajustando a minha barra de ferramentas aos contornos da sua área de trabalho. Por fim, o apelo passional de quem deseja com você total integração em rede. Delete-me ou delete-me. Aê! Aê! Aê!
Música.